Olá, meus amigos que assistem o canal Erivando Marcos Vida na Roça. Estou aqui com a minha avó, né, vó? Ei. E no vídeo de hoje a gente vai colher siriguela, né, vó? Ei. Estamos aqui na época das siriguela e aqui na casa da minha avó tem muito, né, vó? Tem muito, tá até se instruindo. É. Deu demais. A gente vai colher que é pra guardar, né, vó? A polpa. Guardar a polpa pra fazer suco, né? É. Pessoal, estamos já colhendo as siriguelas, né, vó? É. Olha só a lindeza. Tudo madurinha, tudo bem vermelhinha. Os pés estão carregados. Muita siriguela mesmo. Tá se instruindo, tá até pena deixar os bichinhos se instruir, né? Porque é tão gostosa. E o suco é maravilhoso. Suco de siriguela é bom demais. Aqui tinha siriguela, muito pé de siriguela, porque o meu pai plantou muito. Isso aqui foi plantado, meu papai plantou essa siriguela. Eu era mocinha bem novinha, plantou muito siriguela. Eu acho que eu tinha no máximo uns 12 a 14 anos. Quando ele plantou, foi vó? Quando ele plantou. Olha, vó, que coisa linda. Mas já morreu muito pé, porque o gado comeu, sabe? É. O gado, ele come muita... Ele gosta muito de roer as siriguelas. Né? É. Eles roem a casca. E aí a siriguela vai declinando até morrer. Porque o gado roe a casca, né? De casca da casca. É. E aí mata os pés de siriguela. Morreu muito pé. Mas aqui, graças a Deus, ainda ficou pra gente comer, né? É. E eles dão muito. Vó, quando a gente era menino, comia tanta siriguela com sal, né? Uhum. Essas verdinhas as assim. Da comadre de fato, da minha irmã, elas iam pra cá. Bota salzinho, é ótimo. Um saco de sal, acredita? Uhum. Elas iam pra cá, que moram na Itapipoca. Ela pegava, era um saco de sal, traziam pra cá, sentava debaixo do pé de siriguela e comia siriguela verde com sal. Não é? Elas comiam a siriguela, não era nem madura não, era assim, bem inchadinha. É só. Porque para comer com sal só, parece que é verdosa. Era verdosinha, me admirava que elas comiam aquele avô de siriguela com sal. Mas, e é porque era costume, vó, de primeiro, quando a gente era menino. Era. É ótimo. Elas comiam demais. Pegava o pacotão de sal, saiu para cá para comer siriguela. Uhum. Eu digo, minhas filhas, como é que vocês aguentam comer siriguela com Ave Maria, tia Dalva, é bom demais. Elas vêm todos os anos comer siriguela, que elas têm mais dinheiro. E a gente tem que colher, né, vó? Porque se der uma chuva... Cai tudinho. A armadura cai tudo, né? Cai tudinho, aí se torna. Juntar essa aqui, porque caiu nesse instante. A gente vai lavar depois, né? É. Aqui deu demais, porque já está quase no fim da safra. Aí os meninos ajudam muito para dar os porcos. É. A gente também dá, né, vó? Tem pede, né? O pessoal vem buscar, tem meninos que levam, chocolate. Eu mando mesmo eles vir tirar para não se instruir, sabe? Eu acho que é bom quando o pessoal leva. Eu tenho pena dela se instruir. Bom, e aqui a gente não vai colher porque a gente tem madura, né? É. Mas a pessoa pode colher essas assim, né, vó? É, de vez. Pode colher essas de vezinho. Aí a pessoa coloca dentro de uma panela de alumínio, tampa. Aí quando é, com 2 dias estão bem. Estão tudo dessa cozinha, né, vó? Tudo madurinha. É. Aqui no interior a gente destrói muita coisa. Porque a gente não vende. Aí se destrói. Destrói muito. Mas é bom ter que passar tudo para que se instrua mesmo. Porque senão tem que passar tudo, né? Só se ligou, ela dá demais. Todos os anos ela só falta se lascar de dar. Às vezes se lasca os galhos. Porque pesa demais, eles são pesados, né? É. Aí os galhos se lascam. Não tem mais comer agora não, porque estão quentes. Eu já estava comendo, acredito. Tenho medo de fruta quente.
quintal aqui já colhemos as nossas seriguelas, né, vó? É. Colhemos muito, mas o pé ainda tá carregadinho, né, vó? Uhum. Aí essa daqui a gente vai lavar, né, vó? É. Vamos lavar, fazer a polpa e guardar na geladeira, né, vó? É. Quando a gente quiser fazer suco, já tem a polpa da seriguela guardadinha na geladeira. Uhum. E hoje, meus amigos, no vídeo de hoje nós queremos agradecer a todos vocês, né, vó? É. Os nossos amigos que estão inscritos no nosso canal, queremos mandar um abraço para todo mundo, né, vó? É. Agradecer o carinho de todos vocês. Que Deus continue abençoando a vida de vocês, né, vó? É. Porque vocês são pessoas abençoadas, são pessoas iluminadas por Deus. Que Deus continue abençoando a vida de vocês. Nós queremos mandar um abraço hoje, né, vó? É. Vamos mandar um abraço hoje para o nosso amigo Renan Souza, do Rio de Janeiro. Quero mandar também um abraço para o canal Rotina do Interior, de Minas Gerais. Quero mandar um abraço para a minha amiga Ceissa Mota e para o meu primo, professor Júlio César, né, vó? Que é seu sobrinho, né? Uhum. Um abraço para todos vocês. Um abraço para todos. Muito obrigado, meus amigos, que assistem o nosso canal. Eu quero mandar um abraço para vocês, para todos vocês, meus amigos que nos assistem, nosso canal. Que assistem os nossos vídeos, né, vó? Muitas felicidades, tudo de bom para vocês, meus amigos. Vocês moram tudo aqui dentro do meu coração. Amo todos vocês. Aí queremos pedir os nossos amigos, né, vó? Que os nossos amigos não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, né, vó? É. De curtir, uhum. De deixar o like para que o YouTube venha divulgar os nossos vídeos, né, vó? Para que mais pessoas conheçam os nossos vídeos. E comentem, né, vó? Porque a gente lê todas as mensagens, né, vó? Obrigada a todos e até outro dia. Se Deus quiser, Se Deus né, quiser. Vó? Mais outro vídeo aqui da roça, né, vó?